Oi. Bom, oi. Não tô conseguindo dormir. Insônia de novo, amor. Né, eu tô pensando aqui uma coisa. Mais uma vez, com as suas insônias, seus problemas. Se tem que tomar morrer, seus remédios, amor. E se eu morrer, amor? Você morrer, vai amor? Tá ficando doido? Morrer de quê? Tá doido? Se eu morrer. Casar com outra pessoa? É. Não, eu não quero outra pessoa. Vou morrer. Você não vai morrer, eu não vou casar com outra pessoa, não. Mas se eu morrer, agora, amor? Se eu morrer, você vai casar? Quanto tempo que você vai demorar pra casar com outra pessoa? Eu não vou demorar, vou casar com outra pessoa, não. Ah, amor, mentira, você vai ficar o resto da vida sem solteiro, sem casar com ninguém? Vai casar sim, vai, fala aí pra mim. Com quanto quem que tempo? Você... Um ano eu caso com outra pessoa, agora vamos dormir. Um ano? É um ano, depois na casa. Um ano só? Não. Já seria tempo suficiente? É um ano. E com quem que você ia casar, amor? Não sei, amor, com quem não. Não, eu vou conhecer alguém na rede social. Na rede social? Alguém na rede social. Essas piranhazinhas aí que tem na rede social. Essas que ficam aí gravando vídeo rebolando, né? É, você ia casar com esse tipo de gente? Não, então eu rumo lá na festa, amor. Uma festa aí, ou por aí. Na festa, amor? Você nem ia conhecer a mulher, já ia casar com ela? Conheceu na festa e vai casar com ela? Ué, amor, talvez a gente acerta, né? Talvez a gente arrume uma pessoa bacana. Nossa, né? Amor, não, pra você casar, você tinha que casar com uma pessoa assim, uma mulher estudada, inteligente, igual a Joana mesmo, minha amiga. Então tá bom, mãe. Então eu caso com a Joana, tá? Então vamos. Com a Joana? A Joana, minha melhor amiga, você tem coragem de casar com ela, me trair? Mas você falou, amor, que é tá acontecendo alguma coisa entre vocês dois, né? Não, amor, é que você já tá querendo casar com ela. Eu vou descobrir, viu, Júlio? É você que eu vou falou, descobrir. Amor, que é pra me casar com a Joana. Eu falei pra você casar com ela? Você falou que era pra vocês dois que já estão aí querendo me trair, né? Tramando alguma coisa. Não. Quanto tempo que vocês dois estão juntos? Não tá. Quanto tempo que vocês dois estão traindo? Você falou pra mim ficar com uma pessoa igual a Joana. E eu falei que ia conhecer na rede social, não pode. Falei que ia conhecer nas festas, não pode. Falei mas eu não morri. Você eu morreu, não morri. Eu te enterrei. Não morri. Olha eu aqui, ó. Pega aqui de mim, ó. Ó, tô viva, tá? Acabou com essa farrinha de vocês. Vai casar com Joana? Bosta nenhuma. Tudo bem. E eu não quero nem saber. Se você tá viva, eu continuo com você. Pois é. Mas você promete que não vai fazer isso mais? Não vou, não. Promete? Não vou ficar com a Joana nem com ninguém. Só com mas você. Vai casar com ela, não, né? Não, só com você mesmo. Então tá bom, amor. Tá bom. Então, quando tá? Tá bom. Então, pessoal.